Retirado da ambulância por uma equipe do SAMU, um adolescente de 17 anos é levado para dentro do pronto-socorro João Paulo II. Ele foi alvejado com vários tiros quando saía de um posto de saúde localizado na rua Orion, no bairro Ulisses Guimarães, zona leste de Porto Velho. Ele teria ido até o local para extrair um dente. Quando foi surpreendido por dois suspeitos, cada um em uma bicicleta. Depois de efetuar os disparos, a dupla fugiu. O adolescente foi atingido com um tiro na virilha e o outro na mão. Há indícios de que a tentativa de homicídio tinha sido motivada por acerto de contas. Os suspeitos não foram encontrados.